E aí, meu coroa? Essas machas aí, como é que tá aí? Tá chegando aqui pra ver se já tá boa. Tá regulada a marcha. Cara, eu tô calibrando aqui a marcha, né? Já tá legal aqui. Beleza. A ré. Primeira. Boa. Segunda. Terceira e quarta, quinta, aê, filé, aí, galera,